Na sua campanha, você disse que o seu vice, doutor Orlando, teria um papel importante com a experiência dele teria, de gestor. Teria não, ele tem. Não, calma, vou terminar a pergunta, né? Teria, parece que não tem, né? É futuro do pretérito, né? Mas aí, no primeiro ano, ele teve que ir para a linha de frente. Então, fica complicado você ter um cargo eletivo e, ao mesmo tempo, tá lindo. Ah, mas não encontrei ninguém e tudo mais. Qual é o papel efetivo do doutor Orlando hoje na sua gestão? Além de um vice, um grande parceiro, né? Nós discutimos muitas coisas da cidade, nós temos essa comunicação e esse contato diário, né? E todas as experiências que o Dr. Orlando tem são extremamente colaborativas para a gente hoje. Então, ele tem um papel efetivo. Não, eu acho que seria um dos vices mais efetivos, eu diria, né? Pelo menos para nós, ele tem um papel fundamental e a gente discute todas as coisas. Inclusive, todas as coisas que nós estamos falando aqui são de conhecimento dele.